Minha gente, eu subi antes, porque vocês sabem, né? Eu tomo café e já dá vontade de ir no banheiro. Botei tudo pra fora já. Deixa eu explicar, a gente tá em São Paulo. A festa da lua é no interior de São Paulo. Atibaia, eu acho. Atibaia, não sei bem. Aí, quando for meio-dia, meio-dia e meia, a gente vai pra lá. E aí, sim, vai começar a nossa viagem. Por isso que a gente tá aqui em São Paulo ainda, tá? Então, se não fez suas malas, vai fazer suas malas. Entendeu? Procura alguma ideia de cabelo maluca aí, porque eu tô sem nenhuma. Vamos arrasar. Tá? Mas já se prepara aí. Oh, vai ter chuva de conteúdo nesse feed, porque essa viagem não tá barata, gente. Não tá. O bolso do Charo tá chorando. Cada vez mais difícil construir a mansão do Charo. Tá? Eu tô organizando aqui um compilado de memes pra postar que vocês amam. Por favor, curtam. Pra pelo menos valer a pena. E nesse final de semana vai ter muita coisa. Tanto stories como feed também. Quero vocês comigo. A gente não tá viajando junto? Então pronto. Meu Deus do céu, bom dia, meu amor. Tinha uma barata no meu quarto, de verdade. Não era de brinquedo. Tinha uma barata no seu quarto? Sim, que não era de brinquedo. Ela voa. Ela voa? Que mentira, João Guilherme. Ela voa sim. Ela voa pra onde? Ela voa quando ela voa pra mim. Menino, fale baixo. Fale baixo. Ela voa pro meu quarto. E foi, ela fez o quê? Ela fez nada. Ela tava... fora do meu quarto. E foi? E aí ela virou de cabeça. Foi mesmo? E ela pegou alguém, machucou alguém, bateu em alguém? Não, tava fora. Tava fora de casa. Ah, foi? Foi. Mas ela era malvada? Era. E ela falou com você? Ela não tem boca. Queridos Lady, bom dia! Tem coisa melhor do que a pessoa se acordar no paraíso desse? Olha só, que lindo! São Paulo! Não é bom, né? Maravilhoso! Não é verdade? Menino, olha, se você vê o quarto, é top, viu? E a cama? Menino, eu dormi tanto que chega... O que foi, menina? A mulher ligou pra cá arrasada, porque você disse que o menino disse que tinha achado uma barata. Foi ele que e tinha mas achado. A barata era fora, a barata na janela. Ah, rapaz, não era nem barata, era um bichinho, que voador. Gente, é que o João Guilherme é fanfiqueiro. É, ele e cadê? Tentou. Ah, tava aí, foi. Tava aqui, ó. Nossa, você é maravilhoso, pelo amor fora, de Deus. Não é. A menina ficou arrasada, coitada. Disse, não, mulher, é fora, pelo amor de Deus. Cadê a vó? Tá chegando? Tá tudo ótimo. Tá chegando. Tá chegando? Vamos embora, tô pronto. E o Álvaro, vai se arrumar? Não, é Álvaro? Em cabeça de asteroide. Já se arrumou semana passada. Vai tomar um banho, Álvaro. Com a camisa de ontem, dormindo no aeroporto. Você tá ficando aqueles velhos cebosos, viu, Álvaro? Com bafo, sente o babanho, com suvaqueiro. Ai! Oxi! Com cueca suja. Toca, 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 toca
família Choro tá podendo, viu? A gente vai chegar nessa festa, o povo vai dizer, ó, chegou a Larissa Manoela, quando vê dessa gente. A gente vai levar tanta vaia. Minha Nossa Senhora, mas vamos embora, ó. Partiu. Precisa saber a cabeça do outro. Partiu. Olha, minha gente, eu nunca divulguei joguinho aqui, mas depois dessa viagem vai ser o jogo do tigre, da onça, da pantera, do leopardo, da jaguatirica, da galinha, do papagaio, do urubu. Olha, do macaco, sei não. Vou logo deixar um recado aqui, viu? Eu nunca mais pego a Wanda Maria Maraíza pra vocês. Vocês só fizeram dormir, não entregaram nada, não teve uma dança, não teve um peito pra fora. Vou botar vocês tudo numa carroça pra voltar. Posso? Tá entendendo, né? Hein, dona Juliana? O quê? Hein, doutor Danone? Não, tô pronto aqui, pode passar. Pronto você não tá, porque pra fazer cabelo maluco, primeiro tem que ter cabelo. E a visão aqui de trás não tá lá ajudando muito, não. É, vai esse povo. Olha a outra. Oxi. Uma garrafa. Como que é a história, João, que a mulher contou aí? Tem que tomar o que isso aí? Ah, um homem de muitas palavras. Bora, já diminuiu? O Beto tem que tomar a garrafa inteira. Vai entrar nós, boa. É? Chega. Boa tarde, gente. Boa tarde. Dá a mão, Beto, nós entrar. Vem com o Beto. Ai, meu Deus. Será que a gente vai caber aqui, João Guilherme? Nesse tramboio? Ai, meu Deus. Pera aí, menino. Deixa eu lhe segurar. Vem com o Beto. Fica barrado nós dois. Ai, meu Deus do céu. Ai, João, quase que não passa a minha cabeça. Obrigado. Eu ia falar bem-vinda também. Comeu, bebeu a aguinha, ficou pequenininho. Então, menina, deu o meu errado. Não sei se você viu. Olha o tamanho que eu tô com ainda. Então agora vai crescer mais ainda. Ai, olha, João, pra crescer com biscoitinho. Pra você crescer mais ainda. Que delícia. Aproveitar esse momento, obrigado. Fiquem à vontade, meus amores, o chequinho por aqui. Ai, tá bom. Tá bom? Fiquem à vontade. Eu amei. Obrigado. Olha, gente, chegamos aqui, já fizemos o credenciamento ali. Aqui é a GQ disfarçada. Vamos ver o que é isso aqui, ó. João, vem ver o que é isso aqui. Vem ver. Vamos tirar uma foto? Ah, é uma foto, vamos tirar é? Uma foto pra imprimir? Eu fico ali, ó. Fica aqui, ó. Deixa eu te colocar. Ótimo! Vamos ver você aqui na tela! Gostou da foto? Olha pra mim. Você gostou da foto? Gostou da foto? Vamos imprimir a foto, então, pra você levar. Repara. Olha o abacate! O abacate! O abacate! O peixe morto! Ele era com meu pai, se quiser. Olha, tem mais amiguinha ali atrás, olha outra amiguinha! Aqui, menino! Eu tava dormindo, gente, desculpa! O tema da festa é cabelo maluco. Vamos começar já com o cabelo maluco do papai, né, João? Olha, eu vou fazer já aqui do papai. É o que, João? Com um pouquinho que ele tem. Eita, Bruno, tá com bafo aí. Será que tá gritando com alguma coisa de tal? Eu vou dizer tudo pra minha mãe. Sai! Olha! Olha aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver. Ai, oh, o Baby Tube. Tem o Baby Tube e o Baby Toba. Olha! Você tirou o cabelo maluco. Tá vendo como você é? Rapaz, coisa. Você é o quê? Hum? O papai é o Baby Toba. Olha, fala assim, oi Baby Toba. Não é Baby Toba. João Guilherme. Ó, tem essa van aqui que vai levar a gente pros quartos agora. Vamos embora. Conseguiu? Ah, boa tarde, moço. Boa tarde. Olha. Linda, né?